Bom, gente, na semana passada nós falamos sobre os tipos de coberturas que as seguradoras ofertavam para os automóveis. Hoje nós vamos falar sobre seguro no agro. Atenção, você produtor rural, chegou o seu momento. Bom, vamos lá então, Mônica aqui já no nosso estúdio. Mônica, boa tarde, seja bem-vinda à casa sua, pela primeira vez comigo. Sim, boa tarde, Mari, é um prazer estar aqui com você. Que bom, já tô aqui com a colinha na mão, Mônica, porque nesse caso, se tratando de seguros no agro, até eu quero aprender hoje com você. E eu já quero saber como que funciona, vocês lá da Conquista já têm uns tipos de seguro para o agro? Sim, Mari. O tipo do seguro do agro, nós temos o multirrisco rural, que é o que a gente vai falar hoje, né? Certo. Temos o seguro rebanho e temos o seguro para animais de elite, tá? Que vai ser tema para outros dias também. O multirrisco rural, a gente fala que ele é de porteira fechada. É isso que eu ia te perguntar, a gente conversando nos bastidores. Como que funciona? Ele abrange toda a propriedade, tá? Isso é benfeitorias, certo. Tá? Curral, a residência sede, a residência do caseiro, cercas. Então, tudo que tiver de benfeitoria dentro da propriedade vai estar segura dentro do multirrisco rural. Certo, o seguro cobre tudo que tiver dentro da benfeitoria. Isso. Certo. Ô, Mônica, deixa eu te perguntar. Quando se trata do agro, de seguros, eu já venho pela curiosidade dos pequenos produtores. Vamos supor que está começando agora uma plantação de alface, uma pequena plantação. Fez todo o procedimento certinho. Só que daí veio uma chuva, um vendaval e derrubou tudo. Seguro cobre isso também? Cobre. A safra cobre sim. Desde que, Mari, aquela safra ela esteja dentro da data correta para o Ministério da Agricultura para a plantação daquela safra. Seja ela de feijão ou o que for, soja, tem que estar dentro daquela data estipulada. Certo, Mônica. Eu tenho, já deixei outra perguntinha aqui. Ainda falando de plantação, deixa eu ver aqui os procedimentos certinhos, mas deixa eu pular essa, eu vou falar aqui sobre os equipamentos. Se tratando dos equipamentos, tratores, tudo mais, tem um valor máximo que o seguro cobre? Porque a gente sabe que o seguro é de acordo com o valor do bem, né? Isso. E aí, dependendo desse teto máximo, é para cada veículo ou se encaixa no primeiro tipo de seguro que você falou? Quanto a tratores e equipamentos, Mari, dentro do multirrisco rural, nós conseguimos cobrir também, porém, até 50 mil. Certo. Então, se é um equipamento que tem um valor mais agregado, um trator, que a gente sabe que tem tratores com valores bem maiores, eu aconselharia estar fazendo um seguro somente para ele, separado. Certo. A pergunta da plantação que eu tinha pensado em falar era a seguinte: tô começando agora. Quem tá começando agora numa plantação, vale fazer um seguro? Deve. Deve, né? Tá, deve. Principalmente quem tá começando. Porque às vezes a gente pode contar com a seca, falta de água ou estiagem. Então tudo isso entra dentro do seguro. Ele vai estar coberto na safra, durante a safra. Lembrando que tem que estar entre a data estipulada. Certo, né? Mônica. E uma outra pergunta, que essa aqui eu não sei se você vai saber, existe alguma área ou algum equipamento, se tratando do produtor agrícola, que o seguro não cobre? Alguma área? Isso, algum equipamento que não cobre, ou até mesmo, não sei, alguma área da produção agrícola que o seguro não cobre. Estando regularizada, Mari, geralmente entra toda a área, sim, tá? A não ser que tenha algum problema, mas abrange tudo. E essa regularização que você até falou da plantação, você fala de datas. Por exemplo, isso é uma data que o produtor tem para plantar, para colher? Não, é porque assim, ó,
tem datas estipuladas para cada safra, feijão. Uhum. Ela é estipulada de tal mês a tal mês. Fora daquela data, a seguradora não aceita o seguro daquela safra. Entendi. Tá? Então, eu, Mônica, sou produtora rural. Eu vou começar a plantar soja, mas não está na data de safra da soja. Uhum. Então, eu não consigo assegurar, a seguradora não aceita. Tem que estar dentro do prazo estipulado. Nossa, então vamos supor que eu tenho uma plantação de manga e não está na data da safra. Aí não cobre. Não cobre. Aí a gente não consegue nem fazer realizar a cotação. A hora que nós vamos realizar a cotação, já vem um alerta que está fora de safra. E aí o produtor, infelizmente, perde. Sim, não consegue fazer o seguro. Nossa, é muito importante você falar isso, porque às vezes a gente fala de seguro, a gente acha que é apenas um, né? É apenas bem material palpável. Sim. E é muito interessante esse da plantação. Esse eu não sabia. Sim. E toda plantação, Mari, ela tem um custo muito alto, né? Até chegar a colheita. E se nesse meio tempo acontece algo que impossibilita a colheita, vai ficar com aquela dívida. Ou ele fez um financiamento para estar fazendo aquela plantação. Então, o seguro está aí para amparar para eventuais problemas como esse. Certo. Me fala um pouquinho mais desse multirrisco rural. Ele é um seguro, que é o seguro de porteira fechada. Ele assegura, então, somente tudo que tem de benfeitoria dentro da propriedade, que foi o que você falou de início. Exatamente. Casa. Casa sede, casa do funcionário, cercas. Aconteceu um incêndio na fazenda vizinha, pulou para dentro da fazenda segurada, queimou a cerca, queimou, vamos supor, 10 cabeças de gado e vai cobrir. Vai cobrir a cerca, vai cobrir o gado. Então, assim, é um seguro bem completo, tá? Outra cobertura também muito importante dentro do multirrisco rural, Mari, é a fuga de animais. Eu queria te perguntar isso, você falou do gado, me fez lembrar. É uma cobertura sensacional, principalmente para quem tem propriedades às margens da rodovia, na beira da estrada. Sim. Porque se esses animais estouram a cerca, vai para as estradas, vai para a rodovia, acontece algum acidente, ele está coberto, ele também tem essa cobertura dentro do multirrisco rural, que chama fuga de animais. Olha só, gente, que bacana. Eu não fazia ideia disso, viu? A gente fica pensando, gente, fugiu, o gado fugiu, e agora? Né? E se não tem um seguro? O pessoal que está em casa, que trabalha, que é da área aí do produtor rural, tá vendo aqui as dicas da Mônica. Mônica, muito obrigada por hoje, viu? Olha, é um aprendizado, gente, que mesmo quem não é da área, tá em casa, tá assistindo, assim como eu, que não sou da área, mas tô achando muito interessante. Muito obrigada. Eu que agradeço, Mari. Bom, vamos para o intervalo e a gente volta já já com Babados Boatos.